E aí galera do YouTube, Felipe falando, sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. Dessa vez vou ensinar vocês como upar emblemas, né? Hoje a gente veio upar o emblema Caçador de Rabos. É o primeiro tutorial, né? Esse aqui da nova, entre aspas, geração, ou sei lá como posso dizer, no canal. Então, galera, já pra avisar, eu deixei esse tempo aí sem vídeos, mas agora eu vou voltar. Eu vou voltar agora uns vídeos bem bacana. Nossa, tô travada, monstra. Então, olha, a gente tá com esse novo layout aqui, né, do rabo. Eu tento gravar full screen, porque eu vou mudar algumas coisas aqui. E então, galera, pra você upar esse emblema aqui, eu nem sei se eu tenho ele. Eu devo ter. Cadê o emblema? Nossa, eu tô perdido. Não, cadê o depósito? Aqui. Que é esse emblema aqui, ó. Deixa eu achar. Tá, vai ser difícil já. Ah, cadê você, emblema? Não. É, esse aqui, viajante, né? Por visitar 306 quartos de outras pessoas. Você vai upando ele. Ele vai até o level 10 ou 20. E pra upar ele, né? Eu tenho um códigozinho, não dá ban, galera, pra ficar tranquilo. Que é assim, vocês vão baixar esse arquivinho aqui. É, aqui, ó. Vou deixar pra download. Vocês vão abrir ele. Dá o Ctrl A, Ctrl C. Vão aqui na página do rabo. Exclui tudo isso daqui. Dá Ctrl V. Vocês vão Ctrl A, clica sete pro lado. Vai vir aqui no início. Ok, aqui no início do onde pesquisa, você vai escrever assim: Java Script. Vai ficar desse jeito, ok? E vocês vão dar Enter. Vai aparecer aqui o erro, beleza? Obrigado por usar, blá blá. Vai aparecer seu nick aqui e vai dizer isso, ok. Agora você vai vir aqui no seu quarto, aqui, né? Deixa eu ter que reentrar, galera. Ah, não. Não precisa, que vai começar a entrar em outros quartos. Às vezes tem que tocar campainha. Eu não tenho culpa disso. Mas é só você ficar aqui. Você coloca um autoclique aqui, galera. Vê onde fecha a janelinha de campainha. E fica lá clicando. E aí você vai começar a ir para esses outros quartos e vai upando, né? Você pode deixar a noite inteira. Ok? Então, galera, é bem simples esse vídeo. É bem fácil. Vocês conseguiram upar aí pra vocês. Se você gostou do vídeo, galera, deixe seu like, deixe seu favorito, se inscreva no canal caso não seja inscrito, e até o próximo vídeo, galera. É simples. Até mais. Falou!